Olá pessoal, neste vídeo eu farei o unboxing desta webcam Logitech C920 Full HD. Vamos lá? Eu também comprei um tipezinho para ela. Depois eu compro mais decente. Tá bonitinho. Bem, agora iremos testar. E de lá encerro o vídeo. Já estou usando a webcam, mas para o áudio estou usando o Rode CDNX, porque o microfone interno da webcam é bom para falar nas lives, mas não é bom para fazer gravações de vídeo em geral. Eu irei alternar os microfones para lhes mostrar. 1, 2, 3, testando. 1, 2, 3, testando. Viu só a diferença?
Agora sim está bem melhor. E antes de encerrar, eu gostaria de mandar um salve para o meu amigo Alexandre Mascarelli, quem foi que me indicou o modelo desta webcam. Gostei muito, muito obrigado. Espero que tenham gostado e até o próximo unboxing.